Olá, terceira série. Vamos para mais uma aula de matemática de terça-feira, tá bom? Da página 128 à página 138. A página 128, o número 1000. Então, aqui você vai observar a página 128. Joyce está colocando botões em um painel para formar um mosaico. Ela já colocou 999 botões e está colocando mais um para completar seu painel. 128. Na página 129, podemos determinar a quantidade de botões que Joyce vai colocar ao todo no painel utilizando placas, barras e cubinhos. Observe. Então, aqui vocês vão estar observando. E aqui tem uma questão que você vai estar resolvendo. Complete a frase. Joyce colocou, então você vai ver o número quanto que ela colocou e vai colocar aí na linha, tá? O número de botões. A página 130. Observe como representamos no quadro de ordem e no ábaco o número 1000. Complete as sequências. Então, aqui você vai observar. Na A, tá assim, 990 mais 1, 991. 991 mais 1, 992. Agora, você vai fazer 992 mais 1. Quanto que vai dar? Você vai colocar aí no círculo e vai colocar depois o valor mais 1 e vai completando a sequência. Depois, você vai fazer na B com mais 2 e na C com mais 5, tá? E vai completar a sequência. Na 2, complete o esquema de maneira que o resultado das adições seja igual a 1000. Um exemplo aqui, na primeira tá 997, você vai colar aí mais 3, que vai dar 1000. Aí você vai ver a próxima. 900 mais quanto para dar 1000? Mais 50, mais 100? Vocês vão ver e vão colocar, tá bom? A página 131, números maiores do que 1000. Então, aqui você vai observar o teatro e vai estar lendo um textinho que tem aqui do lado. Depois vai responder as questões. Observe a representação dos números 1896 e 1966, utilizando cubos, barras, placas e cubinhos. Em seguida, complete o que falta. Então, aqui a primeira eu vou fazer com vocês. Unidade de milhar, você vai colocar o número 1000. 8 centenas, você vai colocar 800. 9 dezenas, 900. 6 unidade, o número 6. Igual 1896. E assim você vai fazer na outra com o número 1966, tá bom? Depois você vai escrever esse número por extenso, 1896. E depois você vai escrever 1966, aqui embaixo na linha, tá? A página 132. Decomponha e escreva por extenso o número representado no ábaco e no quadro de ordem. Então, aqui tá 1402. Você vai decompor. Um exemplo aqui na linha, você vai colocar o número 1000 mais 400 mais 2. E depois você vai escrever por extenso, 1402, tá? Aqui embaixo, ligue cada ábaco à ficha com o número correspondente. Então, aqui embaixo você vai ligar os ábacos às fichas correspondentes, tá? A página 133. Utilizando as fichas abaixo e sem repeti-las em o mesmo número, escreva. Aí na ficha tem 1, 9, 8 e 2. Na A, o maior número possível. Então, você vai juntar os 4 aí e vai formar o maior número possível, com os 4 números. O menor número possível. Você vai juntar os 4 e vai formar o menor número possível. Na C, todos os números que estão entre 1.500 e 2.000. Você vai juntar esses 4 números aí e vai formar esses números, tá bom? Na 3, observe a quantidade representada pelas figuras em cada item e complete com o que falta. Então, aqui, o primeiro eu vou fazer com vocês a A. Vai ficar 5.000 mais 800 mais 90 e mais 3, que é igual 5.893. É só você contar as barras e os cubinhos, tá bom? E assim você vai fazer na B. A página 134. Observe os números representados na reta numérica. Então, você vai observar, depois vai responder a questão A e B. Qual é o maior número indicado nessa reta numérica?
e qual é o menor. Escreva por extenso. Então, você vai escrever por extenso qual é o maior e qual que é o menor. E na B, escreva dois números que estejam entre 4.800 e 9.500. Então, você vai escrever aí o número, tá? Na questão 5, escreva a regra de cada sequência e complete com os números que estão faltando. Então, aqui na A, você vai ver a sequência que ele fez e vai completar aí os quadrados, tá bom? Depois você vai escrever na linha qual é o número. Na linha você vai colocar assim, ó, vai ficar assim. Cada número a partir do segundo é obtido adicionando 2 unidades ao anterior. Você vai colocar na linha depois que você completar a sequência. Cada número a partir do segundo é obtido adicionando 2 unidades ao anterior, tá? Você vai colocar aí na linha. E você vai completar a sequência da B e da C. A página 135 indica a quantia em reais representada em cada quadro. Depois liga os quadros que apresentam quantias iguais. Então, você vai colocar o valor aí na linha e depois você vai ligar os que têm as quantias iguais. A página 136, comparação. Observe a seguinte sequência numérica. Você vai observar. De acordo com a sequência acima, compare os números colocando o símbolo. Um tracinho V para lá, que é menor do que, e tracinho para cá é maior do que entre eles. Então, aqui, 1.208 e 1.207. Você vai colocar o tracinho virado por 1.207, porque o 1.208 é maior do que 1.207, tá bom? Quando for menor, você vai colocar o tracinho para lá. Embaixo, efetue os cálculos mentalmente. Depois, compare os números colocando os símbolos menor do que e maior do que, ou igual e entre eles. Então, aqui você vai colocar o sinal. Quando ele for maior, você vai colocar a flechinha para lá. Quando for menor, a flechinha para cá, tá bom? E na página 137, resolva o que se pede. Utilizando o algarismo, escreva o número representado em cada um dos ábacos. Então, você vai ver aqui qual é o número que está nos ábacos e vai estar completando dentro do quadradinhos, tá bom? E escreva 3 números maiores do que o representado no ábaco A. Depois, você vai escrever 3 números maiores do que representado no ábaco A. Menores do que representado no ábaco B. Então, você vai escrever 3 números menores do que representado no ábaco B, tá bom? E escreva o sucessor e o antecessor do número representado no ábaco C. Você vai colocar aí o sucessor e o antecessor do número do ábaco C. Escreva os números a seguir em ordem crescente. Então, aqui você vai escrever na linha os números em ordem crescente, do menor para o maior. Escreva os números a seguir em ordem descrescente, do maior para o menor, tá bom? E a página 138, represente com algarismo a quantia em reais de cada pessoa. Então, aqui você vai contar o valor que ele tem, dinheiro, e vai colocar aí na linha, tá? Depois, a maior quantia, você vai colocar de quem é? Daniel, Marcelo, Camila. Você vai escrever o nome aí na linha. E a menor quantia, de quem é? Daniel, Marcelo, Camila. E aqui na 7, completa os itens com os números das fichas de maneira que as sentenças se tornem verdadeiras. Então, aqui tem as fichas, vocês vão estar observando. Aqui na A, eu vou fazer com vocês, ó. 1.101. Tem aquela flechinha, você vai colocar na frente, 910. Você vai completar os números aí dessas fichinhas aí embaixo, tá bom? Que o tracinho para cá, ó, 1.101 é maior do que 910, tá? E você vai completar aí, observando os números da ficha, tá? A nossa aula de matemática até a página 138. Beijo, até a próxima aula.